Olha, eu gostei imenso, fiquei assim completamente ligada a ti. Acho que com tão pouca coisa conseguiste encher a nossa atenção. Eu vi-te aqui a reproduzir CDs e agora é que percebo como é que alguns artistas têm discos de ouro. Vou buscar a ti. E uma coisa que eu continuo a dizer a todos os concorrentes, quando estão a atuar, pá, gostem de estar no palco. Faz a diferença. Eu estou a dizer isto à Cuca. Tens que gostar de estar no palco. É um sim. É um sim. Vai com 3 x's e agora pratica mais. Pratica mais. Muito obrigado. Obrigado. Se gostou deste vídeo e quer ver muitos mais, subscreva já o novo canal oficial do Got Talent Portugal no YouTube.